Velobal, uma loja especializada em conserto de velocímetros, profissionais qualificados para melhor atendê-los, serviços especializados em carros, motos, caminhões, nacionais e importados, marcadores de combustível, temperatura, óleo, contagiros, instrumento de painel em geral. Velobal Velocímetros, Avenida Presidente Arthur Bernardes, 2003. Informações 3349-1701. Velobal Velocímetros, qualidade e eficiência acima de tudo.